A concessão de benefícios do programa Bolsa Família foi tema de pronunciamento do vereador Rinaldo Júnior. Ele disse que o governo federal tem reduzido programas sociais, especialmente no Nordeste, e destacou que a região recebeu apenas 3% dos novos benefícios. Das 100 mil últimas concessões do Bolsa Família, 75 mil concessões ficou para o Sudeste e o Sul, e apenas 3 mil para toda a região Nordeste. Em Recife hoje existe 90 mil famílias que recebem um Bolsa Família. Quase 300 mil pessoas dependem desse instrumento. Nossa cidade tem muita gente de extrema pobreza e não dá para aceitar retirar direito de trabalhador quando ele apoia e leva a reforma da Previdência à frente. Não dá para ele deixar de conceder para o povo pobre do Recife, do Nordeste, os benefícios do Bolsa Família, em detrimento a outras capitais mais ricas, e sendo aliado do seu governo, porque isso sim, ele faz isso de forma pensada para retirar o pão da boca do trabalhador. O vereador Amaro Cipriano Maguari destacou a importância dos restaurantes populares para pessoas que vivem em situação de vulnerabilidade. Eu estou acompanhando e vejo aí a divulgação em toda a cidade. Pessoal parabenizando, e na verdade está sendo fiscalizado e não é para pessoas que têm condições, são aqueles vulneráveis, pessoal morador de rua e os demais que têm muita carência da alimentação. O restaurante é bom, a alimentação totalmente cronometrada, né, e feita com nutricionista, quer dizer, é um trabalho importante na ação social.